lado do site me aguarda. Qual que é o nome do programa? Estamos aqui no Meia Guarda. Um abração aí pra galera do site Meia Guarda aí do Ceará. Valeu. Um abraço, rapaziada, aí do site Meia Guarda. Aí, galera do site Meia Guarda, aqui é Rodrigo Minotauro. A rapaziada do Meia Guarda, um abraço aí, fica com Deus aí. Agradecer a vocês aí do Meia Guarda, por estar sempre ajudando e o jiu-jitsu precisa disso. A maioria dos sites, os meios de comunicação, principalmente eletrônicos, cobre muito, vale tudo é muito legal. Mas nem a pessoa está esquecendo a raiz que é o jiu-jitsu. E vocês estão de parabéns, eu queria agradecer de coração por estar sempre junto aí das competições de jiu-jitsu e ajudando, divulgando os atletas, as competições, as lutas. E aí, galera da Meia Guarda, eu sou Rosimar Toquinho. E é o seguinte, vocês ficam na atividade aí no site, que é sucesso, várias lutas e vão vir outras melhores ainda. Valeu? Estamos aqui com o professor Mendes, presidente da Associação Yamanashi de Judô. De Judô, que vai participar da 5ª Copa Luta pela Vida. O senhor, qual a importância sua ver nessa realização dessa 5ª Copa Luta pela Vida de Judô e Jiu-Jitsu em relação à integração das artes marciais? Além de integrar as artes marciais, que sempre acontece uma rivalidade entre uma ou outra associação, né, que não deve acontecer, acho que as artes marciais devem trabalhar unidas, certo? Em prol dos atletas, em prol do homem. E é muito importante essa Copa para o desenvolvimento de um projeto, ou seja, tirar crianças de ruas, trabalhar com elas, trabalhar com jovens, certo? E essa Copa é um incentivo para todos eles, que treinem mais, para que não só consiga treinar o corpo, que treine a mente também. E nada melhor do que unir o judô e o jiu-jitsu, são duas co-irmãs, não é isso? Com certeza. Professor, qual a sua expectativa para essa 5ª Copa? Você acha que vamos ter aí algumas equipes e outras associações participando? Com certeza. Vamos tentar angariar o maior número possível de atletas e associações para a gente fazer a integração, né? Que é o mais importante, essa integração entre as lutas, entre as artes marciais, né? Entre as duas modalidades principais da competição. Onde fica a sua associação? Fale um pouco dela. A minha associação de judô fica no bairro Jardim Iracema. Trabalho com pessoas que têm condições de trabalhar, de pagarem, né? E trabalho também com pessoas carentes, que não têm condições de pagar uma mensalidade mensal, e nem por isso elas deixam de treinar, né? Porque todos merecem uma chance de ser alguém na vida, né? O senhor acredita que trabalhando com esse projeto social, o senhor tem condição de revelar talentos? Com certeza, com certeza. Acho até que projetos sociais revelam mais talentos do que clubes grandes. Esses clubes particulares, onde cobram muito caro uma mensalidade, né? O judô, o jiu-jitsu, por ser um esporte que precisa de equipamentos, como o kimono, precisa de um tatame, é considerado um esporte caro, né? E os projetos sociais, eles revelam muito mais atletas de ponta do que mesmo clubes grandes. Isso é provável, isso aí. O senhor convoca o pessoal do judô para participar dessa 5ª Copa Luta pela Vida? Gostaria que o pessoal de outras associações se inscrevesse, não só para competir no judô, como também competir no jiu-jitsu. Porque, como eu falei, são co-irmãs. Judô e jiu-jitsu devem trabalhar juntos. E também pessoal do jiu-jitsu que venha para a Copa de Judô também, possa competir nas duas modalidades. E gostaria que o pessoal do judô comparecesse em massa, para prestigiar o evento, que é um evento muito grande e muito bom. O espaço é seu, pode agradecer aí a quem o senhor quiser. Gostaria de agradecer, antes de tudo, a Deus por nos oferecer esse momento de poder ajudar pessoas que não têm condições de pagarem uma academia ou isso ou aquilo, e que sem ele nós não iríamos a lugar nenhum. E gostaria de agradecer também as pessoas que nos ajudam, né, com dificuldade e tudo, mas eu acho que se continuarem assim, ajudando a gente, a tendência é não só nós crescermos como nossos atletas e pessoas também que prestam algum tipo de ajuda para a gente. Obrigado.